as paradas. É multa, Selma. E vai freando devagar, vai freando. Ele desistiu. Tá sendo filmado.
pesadão, olha. Descendo, descendo, né, Luiz? Machucou alguma coisa? O celular quebrou, não? Ainda não. A testa machucou? Rodrigo caiu!
mais que você. O solar parece que quebrou, né, Rodrigo? Foi muito, ali a película não deve ter aguentado não. E esse do braço, quebrou? Tem película ele? Aí, gente, a testa dele. Aqui, ó, começou aqui assim, ó. Aí, ó, começou aqui assim, ó. Tava, deve não, Thiago. Tá chegando. Celular. Rapaz, mas chegando, Rodrigo. É foda, hein? É não. Casa tem ali na frente, ó. Ali na frente em casa. É pra ter. É, ó, Ademir. Vem aqui na frente. Ela vai dar numa casa, direto. O Luiz tá aí perto?
Selma, não te entendi não, Selma. Pedalar pra sair. É só pedalar forte que não cai não. A cinta tá pra trás? Vai, mas vai, não é só a sua não. E a pedal se baixar a bola. Pedala forte que não cai, pedala forte. Não entendo vocês não, vocês fazem para de pedalar. Ali dentro. Não tem nada por aqui não. Certo? O carro não vem até aqui não. Qualquer coisa eu tô filmando, Selma. Se cair, vai ficar registrado. Vai ficar registrado, Selma. Derrubaram aí, sabe? Deve ter caído.
empurrando, parece. Não, então. Tá, Ademir.